A eliminação precoce do Internacional no Gauchão, na semifinal da competição, na qual o Inter era favorito, fez a partida contra o Belgrano, na próxima terça-feira, deixar de ser uma partida protocolar. Como seria caso o Inter tivesse passado para a final? Afinal, como eu também trouxe a informação por aqui, caso o Inter passasse para as finais do Gauchão, iria colocar, inclusive, time reserva nesta partida contra o Belgrano na estreia da Copa Sul-Americana. Agora passou então para um clima de. Decisão. É isso mesmo. Embora seja a primeira partida da Copa Sul-Americana, que até então o Inter não estava dando prioridade, não estava dando muita importância, agora acabou tendo clima. De decisão. Isso não é uma opinião minha, isto é uma informação. Esta partida está sendo tratada com este clima de partida agora super importante, para dar uma resposta pro torcedor colorado. O torcedor que vinha se associando cada vez mais, o clube vinha ganhando mil sócios por dia. O torcedor vinha abraçando, estava na expectativa e agora está machucado. Então o Inter está tratando internamente esta partida agora. Agora com total prioridade. Há um consenso geral neste momento, entre diretoria, comissão técnica e principalmente jogadores, de que não há nenhum outro resultado fora de casa na Argentina que não seja a vitória. Isto porque o Inter entende que precisa se provar, precisa provar para o torcedor que. Sim, foi uma péssima eliminação, uma eliminação que machucou demais o torcedor em um momento que o torcedor vivia um auge da expectativa para a temporada 2024. Então, para provar pro torcedor que o Inter que vai atuar nesta temporada não é este Inter que foi eliminado precocemente pelo Juventude, mas sim um Inter que pode mostrar mais futebol e que vai brigar por grandes títulos nessa temporada. Então, há neste momento um consenso internamente, tanto por parte da diretoria colorada, quanto comissão técnica e jogadores, de que é necessário dar uma resposta imediata começar a já dar esta resposta para o torcedor a partir da próxima terça-feira contra o Belgrano então repito uma partida que até então não estava sendo tratada como prioridade Afinal se esperava no Inter de que o clube passasse para as finais do Gauchão agora ganha este clima de uma decisão em um início de campeonato, um clima de que tem que mostrar para o torcedor que ele pode seguir acreditando e que ele deve seguir apoiando. E com isso o técnico Eduardo Cudê deve fazer algumas mudanças no time. As primeiras mudanças devem acontecer justamente na dupla de volantes, Arangues e Bruno Henrique. Ambos não foram bem contra o Juventude, nem Caxias do Sul nem em Porto Alegre, e ambos não devem atuar na partida contra o Belgrano. Bom, o Arangues já é certo que não vai atuar, passou por um procedimento nos olhos, o que já estava combinado que aconteceria após o término do gauchão, e não irá atuar. E Bruno Henrique deve sair do time por opção técnica. Com isso, o técnico Eduardo Cudê deve ter na partida lá na Argentina a dupla Fernando... E Thiago Maia. Outro que também deve ficar fora da partida é Enervalência. Ele que até entrou na segunda etapa contra o Juventude, naquele abafa, naquele desespero do Internacional pelo resultado, mas desde então não vem treinando. Vem fazendo fisioterapia nesta lesão no pé e não deve atuar na Argentina com isso, Borré deve ser o titular, lembrando Borré não jogou no Campeonato Gaúcho pois não foi inscrito a tempo mas deve ser titular deve ter mais esta mudança por parte do técnico Eduardo Cudê e outro jogador que pode entrar no time, mas a tendência é menor do que estes três citados é Alexandro Bernabé novo lateral, que ainda não estreou com a camisa do Internacional o Bernabé vem treinando muito bem. Inclusive, hoje o Inter postou nas suas redes sociais o vídeo de um gol dele durante os treinos. Tem agradado o técnico Eduardo Koudê e pode entrar no lugar do questionado René nesta estreia do Internacional na Copa Sul-Americana. Portanto, o Inter deve ter até quatro mudanças nesta partida de estreia na Copa Sul-Americana, que, repito, ganhou o ar internamente de decisão, de partida que o clube tem que mostrar resposta imediata para tentar recuperar ao menos um pouco a confiança do torcedor, tentar recuperar ao menos um pouco aquela sintonia que estava acontecendo entre arquibancada e, campo. e nessa quinta-feira também o zagueiro Robert Renan voltou às redes sociais com uma nota oficial, na qual ele pede desculpas ao torcedor do Internacional devido àquela... Cavadinha, descompromissada e que acabou custando a classificação do Inter para a final do Campeonato Gaúcho. Ele pediu desculpas ao torcedor, disse que em nenhum momento teve o desejo de desrespeitar o torcedor, o torcedor que acolheu ele desde o início, e ele reconhece isso, reconhece que errou, mas que é jovem e que vai mudar. Que ele ainda vai dar a volta por cima com a camisa do Internacional e ainda vai mostrar para o torcedor colorado que o torcedor pode confiar nele, pode ter orgulho dele. Ou seja, matou no peito a culpa, aceitou que errou, pediu desculpas e agora bola para frente. Embora eu de verdade, como todo mundo viu nas redes sociais, inclusive no vídeo pós-jogo no dia seguinte aqui no canal, uh, pedia a saída dele, pedia a rescisão imediata dele. Achei um descompromisso, achei um desrespeito com o torcedor colorado. Mas já que vai ficar, já que não vai ter o seu contrato de empréstimo rescindido, que mostre para o que veio, que tenha aprendido com essa enorme cagada que ele fez com a camisa do Internacional e que não faça Novamente. Se ele já achava que estava se dedicando antes, agora vai ter que se dedicar o dobro para reconquistar a confiança do torcedor colorado. Mas tem uma coisa inadmissível que está acontecendo. E eu entendo o torcedor tá magoado, o torcedor estar chateado, o torcedor não gostar nem um pouco da maneira descompromissada que o Robert Renan bateu o pênalti. Eu entendo tudo isso. Óbvio, aqui dali nos custou. A classificação. Afinal, o Inter hoje poderia estar se preparando para uma final contra o seu maior rival, uma final de campeonato gaúcho. Mas é inaceitável o que está acontecendo nas redes sociais de Robert Renan. Isso porque os torcedores, alguns torcedores, não estão protestando, questionando, falando que não gostaram do que o Robert Renan fez. O jogador está sofrendo ataques, Racistas em suas redes sociais. Tanto no Instagram quanto no Twitter. Ou seja, aquilo que deveria ser somente uma reclamação pelo que aconteceu dentro de campo, está sendo utilizado por criminosos, porque é isto, racismo é crime, para atacar, para fazer injúrias raciais contra o zagueiro do internacional. E isto não tem explicação, não tem desculpas. Lugar de racista. É na cadeia. O Internacional, inclusive, agora há pouco emitiu uma nota oficial em seu site onde repudia estes ataques racistas sofridos pelo Robert Renan. Não pode. E é inacreditável que em pleno 2024 eu tenha que estar aqui falando: olha, não pode ser racista. É óbvio que não pode. É crime. O futebol. Vai até certo ponto. O torcedor tem direito de protestar, muitas vezes no calor do momento, de xingar na arquibancada, de extravasar, mas jamais ser preconceituoso e racista. Fica aqui a minha solidariedade ao zagueiro do Internacional em relação a isso. E que estes prints, afinal a internet não é terra de ninguém, sejam enviados para a polícia, sejam entregues para a polícia e que estes preconceituosos. E criminosos acabem pagando na justiça. O torcedor tem todo o direito de ser passional, de reclamar, de questionar, de protestar, mas jamais de cometer racismo ou qualquer tipo de preconceito. Essa gente envergonha o Clube do Povo. E antes da gente encerrar esse papo, eu te convido a comentar duas coisas aqui, duas situações por aqui. A primeira delas. Após essa eliminação no Campeonato Gaúcho, qual a tua expectativa? Qual o teu sentimento para esta estreia do Internacional na Copa Sul-Americana? E o segundo questionamento que eu te faço é o seguinte: tudo bem, Robert Renan pediu desculpas, assumiu a culpa, assumiu, a culpa, assumiu o erro. E aí? Tu perdoa Robert Renan ou tu tá naquele time que quer ver ele, mesmo assim longe do estádio Beira Rio? Comenta por aqui e vamos trocar aquela ideia bacana de sempre. E se tu ainda não é inscrito no canal, clica aqui embaixo em inscrever-se e ativa as notificações no sininho. Um grande abraço, saudações coloradas, até a próxima e tchau, tchau!